Me ajuda aí, telespectador. Fala comigo, o que você tá comendo aí, filha? Batatinha nesse preço, misericórdia. Tá conseguindo comer carne, Lamonê? Picanha? Ah, picanha. DDD 33 99 111 1443. Você participa aqui. O que é que temos de almoço lá pro fim de semana, hein, Nike, programado? Farinha com certeza tem, hein? Macarrão na chapa. Nossa, Deus! Que é isso? Você veio da Inglaterra, algum palácio? Olá, Nico. Aqui é o Alexandre Esteves. Ah lá! Lisboa, Portugal. Sou português e todos os dias eu assisto vocês. Estou tomando um drink enquanto te assisto. Ô, Alexandre, eu tô precisando de um amigo aí de Lisboa, rapaz. Que nós estamos precisando ir lá, né, Lamonier? Hã? O DS tá lá também, né? Alô, DS. Aí, DS, se eu estiver assistindo, ó, um amigo do papai aqui, ó, conversa. É mesmo, o Gabigol falou, como é que ele tá conseguindo escrever em português? Ué, Gabigol, lá escreve igual nós mesmo, ué. Hã? Lá tem uns negócios diferentes. Fila lá tem um nome esquisito, não tem? É. Aí, ó. Pão. Dinheiro. É. Ônibus tem outro nome. Mas vamos ao Alexandre. Ô, Alexandre. Tô precisando de um amigo aí, rapaz, em Portugal. Pra eu visitar Portugal. Eu tô querendo visitar, sim. Sem gastar. É, eu não gosto de amizade interesseira, não. Eu gosto de amizade parceira. Aí não vou conhecer Portugal lá. Lisboa pra comer. É o suco de quê? Isso aí, Gabigol, que tá tomando drink de quê? Drink. Eu vou, ó, drink. O limão pra decorar, eu não achava. Não, ele tem a senha, ele tem a senha. Vou tomar o drink aí, você faz aquele negócio caro que tem aqui, moço, que o Jairão gastou R$500 comprando uma vez, coitado. Não, que tem só um pedacinho, um laranjado, como é o nome? Salmão? Coitado do Jairão. Foi fazer o Pix, quase 500 conto. É, foi fazer salmão ao molho de alcaparras. Né? Falei com o Jairão, come pão com salame, moço. Vamos simplificar. Nós estamos juntos aí em Lisboa, hein, Alexandre? Ó, oh, estamos juntos. Ah, ele aí, quem são, hein? Boa tarde, Nico. Sou a Cláudia Rodrigues e estou juntamente com meu esposo, Deni Ribeiro. Somos de Coronel Fabriciano e estamos vidrados no balanço. Você sabe o que é vidrado? É a pessoa que nem pisca aqui, ó. Aí, ó, nós estamos juntos. Balança, Fabri, balança, Fabri. Balança, Fabri. É, Nike, eu vou te pegar uma hora, você vai ver. Boa tarde, Nico. Sou a Tina do IP. Oi, Tina. Eu sou o Nico do Carapina. É. Manda um alô pra minha filha, Vanessa. O que é que o bebê não tá falando lá? Tudo que eu vou falar, ele, o que ele fala? Deixa eu colocar ele no mudo aqui alguns minutos. Isso, desliguei. Boa tarde, Nico. Sou a Tina do IP. Manda um alô pra minha filha, Vanessa, que completou mais um ano de vida. Ela mora nos Estados Unidos. Um abraço pra todos vocês. Vocês são nota mil. Aí está, Vanessa. Completou mais um ano de vida. Está nos Estados Unidos da América. Estados Unidos, estava conversando com o Clefs mais cedo ali, rapaz. Tô precisando ir lá, hein? É, essas amizades você vai salvando pra mim aí, Valber, esses nomes, hein? Salva o nome, contato, a cidade que mora, pronúncia, pergunta tudo. Ah, uma hora dessa nós vamos perturbar esse povo, lá no estrangeiro. Boa tarde, Nico. Manda um abraço pra mim. Aqui é o Wesley Gaspar de Teoflotone. O Wesley Gaspar, vou mandar um balança pra ele lá. Balança, Wesley. Tchau, tchau, tá comigo colado aqui, fi. Próxima. Olha ela aí, ó. Boa tarde, Nico. Eu sou a Lidiane Brandão, do bairro Betânia, em Ipatinga. É a Lidiane Brandão. Eu amo o BG. E nós amamos a audiência de vocês aí. É o melhor jornal da hora do almoço. Falou, tá falado. Parabéns pelo trabalho de vocês. Sou sua fã. Que Deus abençoe vocês. Nico, você é nota mil. Lidiane, sua audiência é nota mil também. Beijo pra ela, tá toda estilosa ali, ó. Olha lá, ela colocou a flor de novo no cabelo, ó. Boa tarde, Nico. Aqui é a Ângela do bairro Vitória. Estou aqui esperando você dançar. Misericórdia. Não lembro de dança não, que a minha mão tá machucada.